Na mente do demônio. Mãe? Mãe? Você tá aí? Mãe? Carly! Carly! Mãe, você tá aí? Socorro! Mãe... Mãe. Ah, querida. O que você tá fazendo? Não tá vendo? No que tá se metendo? Oi, Carly. Quanto tempo? Que tal a gente se encontrar? Não, Martin. Sam. Oi. Rola um vinho? Mas é claro, eu quero conhecer o lugar. Eu já tô a caminho, tá? Me manda o endereço. Ok, a gente se vê. Tchau. Bom, eu tenho que confessar que eu fiquei pensando por que é que eu voltei pra cá, mas isso é o que faz valer a pena. Oi. Olha só isso. Deixa eu ver como é que você tá. Você tá péssima. Como é que vão as coisas?
Que bom te ver de novo, amiga. Vem ver onde eu trabalho, é por aqui. Peraí, você trabalha aqui ou toma conta da casa? Um pouco dos dois. Ok. Se os desenhos que eu apresentei forem aceitos, então pode virar um projeto a longo prazo. Não a casa, obviamente. Eu tô super feliz que você voltou, amiga. Será que eu como mais um? Como, não como? Uhum. Eu vou comer outro pedaço. Tá tão bom. É. E aí, o que tá rolando? Vai, conta tudo. Quais as novidades? O Martin me mandou uma mensagem. Martin? É. Sério? É, foi pouco antes de eu vir pra cá. Nossa. Puxa, eu não falava com ele desde... Olha, eu acho que passaram uns 6 ou 7 anos, não tenho certeza. É. Respondeu a mensagem? Não. Eu não quero mais saber daquele assunto. Entende? Ótimo. Ninguém tem que ouvir as teorias loucas dele depois de tudo que aconteceu com a sua mãe. Eu não sei se eu dei atenção suficiente pra você. Depois de tanta desgraça que passou. Você foi legal, ok? Mas isso é pesado demais pra uma taça de vinho. Isso eu resolvo. Não. Não. Eu tô dirigindo. E, pra falar a verdade, eu já tenho que ir. Tá brincando? Pois é. Você acabou de chegar. Eu sei, mas está de volta agora. E podemos repetir isso muitas outras vezes. Ok. Obrigada. Eu te vejo mais tarde. Tchau. Tchau. Oi, Carly. Quanto tempo? Que tal a gente se encontrar, Martin? Não sou muito de mídia social, mas achei que devia tentar. Você recebeu uma mensagem. Amanhã, pátio, às 5 da tarde? Ok. Oi. Oi. Não sabia o que pedir pra você, mas sei que gosta de refrigerante, então pedi um. Obrigada. Como é que você tá? O que você tá fazendo na vida? Eu tô bem. Arrumei um emprego. Na montagem de caminhões. É uma ocupação, eu tô soldando. Ainda mora na mesma casa, lá na Orla? Sim. É bem legal lá. Então, qual é a novidade? Eu recebi uma ligação de uma empresa de tecnologia médica de Valley. Eles me ofereceram uma grana para fazer parte de um focus group. Então, eu fui lá. E quando eu cheguei, eu vi que tinham pacientes reais de hospital. O quê? Que coisa chata. É, mas a paciente era sua mãe, Carly. Sabe, era a Angela. E eles sabiam que eu a conhecia de alguma forma. Eu só descobri isso quando eu cheguei lá. Peraí, o quê? Ela tá numa clínica? Ela tá doente? Carly, ela tá em coma. Ou melhor, ela tá totalmente paralisada. Em coma? Mas o que aconteceu? Eu não sei, eles não me disseram. Parece que a corregedoria mandou ela pra lá. Ela continua sendo presidiária, tá? Mas eles permitiram que ela fosse paciente nessa tal pesquisa médica. Você chegou a vê-la? Eu vi. Na hora que eu a reconheci, eu saí, mas eu vi. Eles queriam que eu desse o seu contato. Mas eu não dei. Eu acho que eles não sabem que você mudou o sobrenome, mas eles vão encontrar você.
É uma pena que as coisas ficaram mal entre a gente. Eu entendo por que você ficou com raiva. Eu entendo mesmo. Tudo bem, não tem que se desculpar. Eu... É que foi difícil para mim na época. Ouvir aquelas coisas todas, ok? Mas tudo bem. Terrapol Medical. Alô? A senhorita Spencer está? Sim, sou eu. Olá, eu sou Michael Dollos da Terrapol. É, eu sei quem você é. Ok. Meu amigo Martin disse que ligou. Sim, sim, sua mãe Angela é a nossa paciente. Nós queríamos saber se poderia vir aqui para fazer uma visita. Ela não está muito bem, infelizmente. Senhorita Spencer? Ah, sim, eu tô aqui. O que aconteceu com ela? Eu não entendi porque ela está na clínica. Sinto muito, mas eu não posso dar detalhes clínicos sobre pacientes pelo telefone. Mas se vier aqui, podemos explicar tudo para você. É uma situação bastante incomum para nós. Tá, eu vou. Ok, ótimo. Pode vir amanhã? Sim, posso. Ótimo, eu vou lhe mandar o endereço. Muito obrigado, senhorita Spencer, e até amanhã. Terrapol. Senhorita Spencer? Bom dia. Bom dia, eu sou Michael. Nós falamos ontem à noite por telefone. Muito obrigado por ter vindo hoje. Eu te agradeço muito. Eu vou acompanhar você. E que lugar é esse? A Terrapol é uma companhia nova no diagnóstico por imagem. Parte de nossos recursos é federal, parte é privada. Nós desenvolvemos tecnologia de ponta para tentar aliviar o sofrimento de pacientes. Pelo menos é o nosso objetivo. E a nossa tecnologia é tão moderna que realmente não existe nada fora das instalações. Por aqui. Pode entrar. Por favor, pode se sentar. Ok, esse é o Daniel, ele é o diretor de pesquisa aqui. Oi, prazer. Tudo bem? Muito prazer. Ah, o Daniel é PhD em duas áreas, tanto em diagnóstico por imagem como em neurologia. Ok, e você? Eu sou médico, basicamente. Mas, enfim, muito obrigado por ter vindo. Nós sabemos que não é uma situação agradável. Nosso laboratório tem contato com hospitais e presídios de todo o país para possíveis candidatos para nossa pesquisa, com exigências muito específicas. Eu não tenho contato com ela faz muito tempo. Não sei muito do que aconteceu com ela ao longo dos anos, mas o Martin, que o senhor conheceu, disse que ela está em coma. Isso está correto? Sim, infelizmente. A síndrome dela é muito rara e tem o nome de síndrome do encarceramento. Tipicamente, o paciente fica
Totalmente consciente, mas é incapaz de se mover devido a uma paralisia total dos músculos voluntários do corpo. Por quê? Ou melhor, o que aconteceu? No caso da sua mãe, pelo jeito foi o resultado de lesão cerebral e traumatismo. Ela teve um episódio na prisão, aparentemente. O caso de pseudocoma é bem comum. Ela não consegue respirar sozinha e nem consegue mover os olhos, então é um estado de total travamento. Mas a mente dela está muito ativa. Ela só não se comunica conosco na simulação, mas ela chamou por você. A simulação? É, por isso pedimos que viesse. Pense que estamos lidando com uma segunda realidade de todos os seus sentidos. Seus pensamentos, quando mexe suas mãos, são guiados pelo seu córtex motor. Nós redirecionamos esses impulsos para uma versão digital sua. E nesse espaço virtual, vai encontrar sua mãe. Mas é preciso pensar que vai penetrar na mente de alguém. Na mente dela. Pode ser muito confuso para quem está de fora. Porque parte de um lugar, de uma lembrança, podem penetrar na mente do outro. Como se fosse um sonho. Entende? Nós queremos que saiba que nós estamos conscientes da sentença da sua mãe. Com certeza eu entendo o que essa relação pode significar para você. Para saber se a nossa pesquisa está fazendo diferença, temos que saber como ela se sente por dentro, se a vida está sendo melhor para ela. Então, vocês querem que eu me comunique com ela? E fazê-la se abrir o máximo possível, saber como ela se sente. Queremos saber se podemos fazer alguma coisa para deixar a vida dela mais agradável. Muito bem. Então vamos começar. Ok, essa é a imagem que você vai ter durante a simulação. Então fique reta com os braços abertos lateralmente, por favor. Tá, ok. Ótimo. Ok? 3, 2, 1. Perfeito. Carly, escuta. Antes de você entrar, lembre-se, tua mãe está num péssimo estado. Eu quero que saiba que pode ser mesmo um choque para um membro da família que não viu alguém assim antes. Carcereiros relataram que ela se tornou cada vez mais violenta com os anos. Automutilação, episódios de alucinações psicóticas, até que finalmente sofreu uma lesão cerebral. Carly, pode se deitar aqui. Por favor, tire os sapatos e deixe suas coisas aqui. Ok, vira pra mim. Isso aqui vai ler e transmitir diretamente pro seu cérebro na simulação, ok? Tá. Ok. Tá muito apertado? Muito não, bem, agora tá deita. Legal. Tudo bem. Nós vamos ficar monitorando tudo na sala de controle pra ver se está bem. Ah, olha, durante essa simulação vou poder me comunicar com vocês? Vai. Vamos poder ouvir e ver você, mas não vai nos ouvir. Se nos pedir, trazemos você de volta na mesma hora, tá bem? Ok. Muito bem, Carly. Inspire profundamente. E vamos dar início à simulação, tá bem? Tá. Ok, feche os olhos e... 3,
2, 1. Ok, tudo bem. Ela está se transportando. Oh, meu Deus. Ai, como isso é possível? Angela, sou eu. Aqui é a Carly. É a Carly. Eu fiquei na dúvida se deveria vir aqui. Eu não queria ver você. Na verdade, eu nunca mais queria ver você. Eu decidi isso muito tempo atrás. Mas aí eu me dei conta de uma coisa. Eu nunca tive a chance de te dizer o quanto eu te odeio. É por isso que eu tô aqui. Eu vim aqui para dizer o quanto você é nojenta. E agora eu sei que pode morrer depois de saber exatamente o que eu sinto. Carly. Eu sabia disso. E agora eu preciso que saia. Você tem que ir. O quê? Quer que eu vá embora? Se vire e olha pra mim, Angela. Eu não quero olhar pra você. Eu não quero que corra riscos. Olha pra mim. Se vira e olha pra mim. Você tá tão bonita. Mas agora você tem que ir. Vai, querida, por favor. Você pode me odiar. Vai, vai, vai. Ah, ok. Olha, pra mim tá perfeito. Tá perfeito. Melhor do que eu tinha imaginado. Tá me pedindo pra sair? Você realmente se superou, Angela.
Agora vai. Vai e nunca mais volte. Não volte nunca mais. Tá me ouvindo? Vai! Quer saber? Vai se danar! Traz ela agora. Ela pode passar dos limites. É. Como acha que ela está? Desculpa, gente. Eu preciso de um segundo. Isso tudo me causou um certo choque. Ela me pareceu... Eu não sei. Parece que estava como sempre. Eu acho que... Eu não sei, desconectada. Louca. Onde ela te levou? Onde foi a simulação? Era a casa da minha infância, mas... Mas tinha algo de errado, ligeiramente. É como ela se lembra de lá. Você acha que ela sentia algum tipo de dor? Nós não ouvimos ela mencionar nada sobre a condição dela, se sentindo presa, claustrofóbica, experiência fora do corpo? Não, eu acho que não. Ela estava mais jovem, no entanto. Tipo, como na época em que ela foi presa. A regressão da idade é um recurso de enfrentamento para Angela. Acho que foi um primeiro encontro bem produtivo. Espera, primeiro? Bem, nós gostaríamos que tivesse outro. Não. Carly, é uma mulher inteligente. E não estamos querendo enrolar você. A única razão de você ter vindo aqui hoje foi apenas para dizer o que você sente. Estou certo? Raiva. Certo? Mas o que tem por trás dessa raiva? Está magoada. É compreensível que esteja confusa. Sua mãe seguiu uma trilha de homicídios. Ela deixou você quase 2 décadas atrás. Por quê? Faça essas perguntas a ela, é a sua chance. Mãe? Estou aqui. Droga. Carly!
Obrigado por ter vindo de novo. Sei que deve ser muito difícil. Uhum. Obrigada. Ok, pode deitar. Como ela está? Ela está bem. Pelo menos por enquanto. Ok, Carly. Tá pronta? Sim. Ótimo. Vai se transportar em 3, 2, 1. Angela? Sou eu outra vez. É a Carly. Ai, meu Deus. Que diabos é isso? Gente, estão vendo isso? O que que é? Não, não, não. Deixa ela decidir. Angela? Angela, por que está aqui? Porque aqui a coisa se fortalece. E agora está vivendo em mim. O que vive em você? Carly, você tem que ir. Vai, por favor. Eu imploro a você, vai, Carly, vai. Angela, eu voltei aqui para te perguntar uma coisa. Por que me chamou aqui? Por que você chamou o Martin aqui? Por que nós, depois de tantos anos... Eu não te chamei. Aquilo te chamou. É o que eu tô tentando dizer. Agora vai. Vai embora. Por favor, vai. Você tem que ir. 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 Para, para. Para de fazer isso. Você tem que ir. Você tem que ir. Você tem que ir. Para! Para com isso, por favor! Por favor! Me tirem daqui! Michael, Daniel, estão me ouvindo! Gente! E agora, o que a gente não, faz? Não, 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 espera. Espera um pouco. Você tem que ir! Vai! Droga, cadê a saída? Eu preciso sair. O que que eu faço? Carly. Pensa, Carly. Pensa, Carly. Pensa. Carly. O quê? Cede. Não pode ser. Sam. Sam? O que foi? Como isso é possível?
Sam! Sam! Ai, não. Ok. Vamos sair, tá bem? Vamos lá. Vem por aqui comigo. Que diabos aconteceu comigo? Não temos respostas. Me cortaram enquanto me transportei. Você fez isso comigo? Não. Então por que vocês não me trouxeram de volta? Eu pedi para me trazerem de volta. Disseram que poderia me ouvir? Era mentira? Senhorita Spencer, eu... Claro que nós entendemos que esteja furiosa. Tem todo o direito. Eu só preciso... te fazer algumas perguntas. Ela disse que não mandou nos chamar. Não mandou chamar nem o Martin, nem eu. Ela chamou. Eu juro que sim. Eu vou tentar em breve, ok? A sua mãe levou você... ao passado de uma casa. Que casa era? Digo, no mundo real, de onde é que vem essa lembrança? Sabe, você disse que sabia porque a Angela foi condenada. É só por documentos, mas qualquer informação que possa nos dar seria ótimo. A vida dela foi dedicada à enfermagem e ela amava o trabalho. Eu tinha um pequeno grupo de amigos. Sam, minha melhor amiga, o Martin e eu, nós três éramos as crianças da vizinhança. Mas, enfim, numa certa tarde, ficamos bebendo lá em casa porque a Angela tinha saído e eu de repente tive a sensação... É que eu não consigo explicar. Foi a pior sensação da minha vida. Que sensação? Que alguma coisa tinha acontecido com ela. Ela me disse que ia viajar para o norte naquela manhã. Ela ia a um manicômio para tuberculosos. E ela... ela fazia parte de uma equipe médica... que ia avaliar se o local poderia ser reaberto. Eu forcei o Martin a nos levar lá. Quando nós chegamos, vimos o carro dela abandonado. Mas não a encontramos. Mãe? 1998. Não a vimos em lugar algum. Mãe! E nós entramos naquele lugar horroroso. Mãe! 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 Você tá com o braço cortado. O braço dela estava cortado. Sangrando. Desse jeito. Exatamente assim. Mãe. Me lembro de levar ela em casa. Ela não conversou comigo. E foi assim durante algumas semanas. Semanas? É, ela foi embora. Estava em coma. E foi piorando cada vez mais. Então...
hein? Vou dar um pulo na casa da Sam. Polícia. Então, um dia eu cheguei em casa e ela estava entrando num carro de polícia. Eu me lembro dela me olhando. Ela sorriu para mim. Foi quando eu soube que ela tinha posto fogo num lugar de idosos. No lugar onde ela tinha trabalhado. Ela matou 21 pessoas. Eu sinto muito, Carly. Eles também descobriram que ela envenenou gente. Na igreja local. Matou mais 5. Incluindo a minha avó. A cidade toda se virou contra mim por extensão. Então eu resolvi que nunca mais ia voltar a vê-la. E que nunca mais falaria com ela. Olha, eu não posso continuar mais, tá? Podemos terminar, por favor? Só, mais uma coisa, por favor. Tinha mais alguém presente na simulação com você e a sua mãe? Ah, Sam. É, minha amiga Sam estava lá. Eu posso ir, por favor? Claro, tudo bem. Já foi mais do que o suficiente. Mas e a casa? O manicômio? Onde ficavam? Mas isso importa? Oi! E aí, amiga? Ai, graças a Deus. Graças a Deus. O quê? Ai, desculpa, é que Eu tive um pressentimento estranho sobre você. Só queria saber se estava bem. Ah, que coisa esquisita e bizarra isso que você está falando. Eu acho que você tem razão. Desculpa, tá? Você está bem? Está parecendo péssima. É, não, eu não estou bem. Eu tive uma manhã horrível, sabe? Trabalho. Oi, desculpa por chegar assim. Eu preciso falar com você. Posso entrar? É claro. Eu fui ver a Angela hoje naquela clínica. Você foi? Na simulação, ela me levou àquela casa onde nós a encontramos. Como ela te levou até aquela casa? É como entrar na memória de alguém. Eu a encontrei lá durante a simulação. É tipo uma... uma recriação. Mas eu vi o lugar de... Martin, sabe, eu vi alguma coisa lá. Sei lá, uma coisa... Você tá bem? Olha, eu só queria dizer que... Quando você falou tudo aquilo tempos atrás, eu fui super grosseira. Quando disse que eu era clinicamente insano? Você e a Sam me desprezaram completamente. Desculpa, tá? Mas pode falar outra vez. Você tinha feito todas aquelas anotações com uns esboços, você se lembra? Sim, eu lembro.
Começou depois que encontramos sua mãe. Eu virei sonâmbulo. Eu acordava na mata, tremendo. Ok. Eu tinha pesadelos horríveis, então eu escrevia e desenhava. Era o que eu queria te mostrar. Então as coisas foram piorando. Mas como assim piorando? Carly, o que é isso no seu braço? Eu não sei. Aconteceu durante a simulação. Eu não sei, eu não consigo explicar. Mas ela também tem isso, então... Ai, por favor, Martin, eu tô tão confusa. Me mostra. Olha, eu nunca mostrei isso pra ninguém. Mas eu acho que é isso. Possessão demoníaca. Depois de todas as pesquisas que eu fiz e do monte de coisas que eu li, isso aí, isso pode ser algo real. Dizem que isso te persegue e te atormenta a vida inteira. E também influencia amigos próximos e outros membros da família. Relatos datam de milênios. Olha, eu acho que o manicômio foi construído numa área amaldiçoada. Bom, existem histórias de séculos atrás que estão ligadas àquela região. E todo mundo conta a mesma coisa. 1889. Era um ponto de comércio de peles, relatos de possessões demoníacas, assassinatos, tudo documentado. E olha isso, o primeiro estágio do contágio. As pessoas fazem um amuleto usando partes de um corvo. É igual o que a sua mãe fez. Eu não sei se foi destino ou se foi azar, eu sei lá. Mas ela entrou no covil daquela coisa que dominou ela e possuiu o seu corpo. Agora, presta atenção, ok? Na Igreja Católica e em vários grupos da Igreja Católica, a ideia de que demônios são reais é aceita como um fato. Ou melhor, não é como aquela coisa hipotética da forma como nós comentamos com eles. É algo real, como o ar e a água. Eu tô falando de demônios. Do diabo. Real. Ah, ok. Então, uma das coisas que eu li é que o Vaticano vem praticamente criando uma operação secreta. Estão sendo patrocinados, bem equipados, para caçar demônios, usando padres escolhidos a dedo como soldados. O que eu li é que o Vaticano está comprando lugares como o Aterapol, ou melhor, exatamente como o Aterapol. Hospitais particulares e pequenas clínicas especializadas em desordens do tipo comas. Coisas que a medicina ocidental costumava considerar como explicáveis quando de fato podem ser... possessões. Eu acho que os médicos da Aterapol, acho que são padres. Acredito que estão usando a tecnologia para descobrir quem está realmente possuído. O que eles fazem com as pessoas possuídas? Um exorcismo. Eu acho que eles levam aqueles que estão possuídos ao lugar de origem onde tudo aconteceu. Ao covil do demônio. É o único jeito dele se manifestar. Acredito que vão levar ela ao manicômio, Carly. Tem certeza de que não tem tido nenhum tipo de alucinação ou de visão, quer dizer, fora da simulação? Porque é isso que acontece, Carly. Aquilo te mostra coisas. E te leva a fazer coisas. Tá bom. Não, eu não posso com isso. Desculpa. Carly! Carly! Só presta atenção, por favor, me escuta. Se você começar a ter visões, quer dizer que... Carly! Aquilo vai atrás de você.
querida? Ai! Sacanagem! Sacanagem, Sam! Poxa, você podia ter me matado! Você entrou assim do nada! É, relaxa aí. Nossa, desculpa. Não, não, não. Essa noite não vai dar, Sam. Não, desculpa, o quê? Tá? Não, senta aí. Não, eu não vou sentar, ok? Desculpa. Por favor, você precisa ir. Você já comeu? Sam, Sam, você precisa ir. Carly? O que tá acontecendo? Acabei de chegar da casa do Martin, ok? Porque eu vi a Angela hoje. Você eu não quero falar hoje. Sobre isso, entende? Eu quero espaço pra pensar. Então é... Tá legal. Eu preciso disso. Tudo bem. Obrigada. Ah, tá. Eu entendo. Valeu. Eu vou embora com uma condição. Qual? Que você ligue pra mim. Se precisar de qualquer coisa. Eu chego aqui em 5 minutos. Tá bom. Tem certeza que tá bem? Tá bom. Amiga? Que diabos você tá fazendo aqui? Ai, me desculpa, é que eu fiquei muito preocupada com você, tá? Ai, eu te não falei. Consegui dormir. Eu falei que eu tava precisando de espaço. Ai. Eu sei, mas eu fiquei mesmo preocupada. Eu não tinha chegado aqui. Por que você tá socando a porta? Que horas são? Eu não sei, acho que 3 da manhã, ai, ou por aí. Você é louca. O que, que você tá fazendo aqui? É que você tá com essa faca de cozinha na mão. Então tá, eu não vou demorar mais, amiga. Eu só queria vir e saber como é que você tá. Obrigada. Valeu a intenção. Ah. Você é minha melhor amiga.
Eu sei. Obrigada. E também. Eu queria mostrar um truque que eu sei fazer. O quê? É só... É só um pequeno truque que eu sei fazer. E eu queria que você visse. Ok, espera. Espera aí, Carly. Não tenha medo. Lembre-se, se não me encontrar, Carly, procure por mim na mata. Ok? O que você tá falando, Sam? É só... Olha, Carly. Só olha. Olha, Carly. Olha. Olha, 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 olha. Olha. Foi só um sonho. Tudo bem, tudo bem. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Tá tudo bem. Anda logo, vai, atende. Atende logo. Oi, aqui é a Sam. Deixe seu recado, agora. Ai, droga! Oi, aqui é a Sam. Deixe seu recado, agora. Olha pra ela. Isso é um terror absoluto. Está totalmente obcecado por ela, completamente obcecado. Preso na mente da mãe em coma. Nada além de lembranças dessa garota em todos os sentidos. Ele quer ela. Isso não me agrada. Nós temos que procurá-la. Oferecer proteção, trazê-la pra cá. Não. Aquilo escolhe quem quer. É como eles sempre fizeram. Equipe de ouro, levem a paciente para o carro e entubem ela. Nós vamos seguir para o cemitério imediatamente. Vemos vocês no nível 2. Entendido, senhor.
Sam? Sam? Sam, você tá aqui? Sou eu! Droga! Brincadeira. Sam... Eu acho que aconteceu alguma coisa com a minha amiga. É que a porta da frente estava aberta e estava sem luz e ela não atende o telefone. Não tem sinais de arrombamento. Eu não sabia. Está sem luz. E ela tem marido? Ou namorado? Alguém que morasse aqui com ela? Não tem ninguém. Ela morava aqui sozinha. Eu vou dar uma olhada lá em cima primeiro. Ok. Sam! Droga. Por favor, Sam. Onde é que você está? Quantos anos ela tem? Moça? Quantos anos ela desculpa, tem? Desculpa, 38. Ok, olha. Não tem sinais de arrombamento, não existe um suspeito óbvio. O que tá querendo dizer? Vamos dar 48 horas e, se for necessário, consideramos um desaparecimento. 48 horas? Sim, é necessário. Não podemos fazer isso agora. Aconteceu alguma coisa com ela, por favor. Olha, eu entendo como se sente, moça. Eu também sei que quase todos esses casos se resolvem em 48 horas. Eu sugiro que você descanse um pouco. Ela deve aparecer amanhã de manhã. Tudo bem. Oi, eu sinto muito ter saído daquele jeito. Eu sei que são 3:30 tá, da manhã tá, tudo também. Bem. Quer entrar? Quero. Desculpa, tá? É que eu não sabia onde ir agora. Não esquenta com isso, tá? Tudo bem. O que foi? O que aconteceu? Sam, ela sumiu. A polícia não registrou o caso. Espera um pouco. Como assim a polícia... Eu não sei. Ela sumiu, entende? Eu não sei. Tudo bem. Ok, olha, vê se relaxa, tá? Vem, senta aqui. Eu acho que eu tô enlouquecendo. Ai. Eu tive um pesadelo. Te juro que foi real. É como se tivesse acontecido, sabe? A Sam estava nele. Ela disse para eu procurá-la na mata se eu não a encontrasse. E no sonho... No meu sonho, ela disse isso. Quando eu acordei, eu liguei para ela e... Ela não atendeu e eu sei que ela devia estar em casa. Então, eu fui até o lugar onde ela está morando, mas ela não estava. A casa estava aberta. As portas estavam escancaradas. Era o que acontecia comigo. Os sonhos, a mata. A Sam deve estar querendo dizer onde ela está. Mas aquele lance sempre remete àquela casa maldita, aquela desgraçada. Espera. Você acha que é mesmo verdade? Essa coisa que ela falou no sonho, ela está lá mesmo? Mas então nós temos que ir até lá? Não, de jeito nenhum. Bom, então eu tenho que ir. Eu preciso encontrá-la. E fazer o quê? Eu não sei. Eu só preciso tentar. Por que estamos discutindo isso? Ali, você não pode ir lá. Pensa bem por um segundo. Espera. Pensa duas vezes. Sai da minha frente. Tá atraindo você, não é? Anos depois, décadas depois, aquilo usa todos que ama, seus amigos, sua família, e acaba com eles e manda visões, tá ferrando com você, não entende isso? Aquela coisa que é que você vai lá. Quer acabar igual a sua mãe botando fogo nas pessoas? A Sam me deu apoio quando ninguém deu. Eu preciso ir. Eu tenho que ir. Eu não tenho escolha. Mas que droga, tá me forçando a ir lá com você.
Sim. Tudo bem. Dela. Ok. Ok. Não, não. Você fica aqui. Ela tá aí? Não. Vendo aquilo? O que é aquilo? Sam! Sam? Sam? Carly. Carly. Quê? Tá vendo? O quê? Lá. Oi, Sam. Oi, sou eu. É a Carly. Sou eu, Sam, ok? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Sou eu, é a Carly, ok? Nós vamos sair daqui. Eu vi coisas. Eu pude ver. Ah, ok. Eu tava morrendo queimada. Vamos agora. Sim, Sam, anda logo, vamos. Anda logo, vem. Como eu cheguei Sam. Aqui? Eu vim dirigindo. Sim, sim. Ok, tá legal. A gente tem que ir agora. Vamos, vamos logo. Vamos sair daqui. Tá tudo bem. Eles levaram ela. Levaram a Angela. Ela tá lá. Peraí, o quê? Os homens levaram ela até a casa. Ela tá lá, ela tá na casa. Onde? Continuem andando, por favor, vamos. Sam, o que quer dizer? Me diz o que quer dizer. Sam, com certeza era a Angela. Eu preciso dormir, por favor. Vamos logo. Vamos levar você daqui. Ok, vamos embora daqui. Não, não, espera. Espera. Esperar o quê? Achamos ela, estamos com a Sam, temos que ir logo. Vamos não, embora, não. Vamos. Não, a Angela tá lá. Você ouviu o que ela disse? Me escuta. Está sendo atraída. Aquela coisa usou visões da Sam pra te levar de volta àquela casa. Carly, por favor, não faz isso. Se isso for verdade, então eu abandonei ela. Sabe que ela é inocente. Não posso deixá-la aqui. Tá tudo bem. Você pode ir, ok? Tá tudo bem. Se você for, eu vou com você.
meu Deus. Tudo bem. O que aconteceu aqui? O que você está fazendo? Estou chamando a polícia. Alguém tem que ajudar esse cara, não é? A menos que esteja morto ou algo assim. Mas que droga, não tem a merda de um sinal aqui. Ok, escuta. Vamos entrar e deixar a Sam aqui dentro. Tá certo. Vamos entrar e encontrar a Angela. Se a gente não encontrar em 10 minutos, vamos embora, ok? Meu Deus. Olha, outro cara. Que droga tá acontecendo aqui? Espera. É a simulação. É o que eu vi lá na clínica. São exorcistas. Meu Deus. Olha, Carly. Acho que ainda está vivo. Eu reconheço ele. Daniel. Daniel. Oi, é a Carly. Ai, meu Deus. O que, que houve com você? Eu trouxe primeiros socorros. Posso cuidar dele? Não. Acabou. Não. Daniel, cadê ela? Cadê a Angela? Ela está aqui? A gente sempre traz os possuídos ao lugar do contágio. A simulação deixa a gente penetrar na mente dos possuídos para livrá-los da coisa. A gente tomou todas as precauções, mas a coisa saiu dela e pegou o Michael. Agora que está solto, não vai parar de te perseguir, Carly. A lança sagrada esteve no Vaticano por 1000 anos. Use-a, Carly. É a única arma que mata a coisa. Como eu vou ajudar a mamãe? O que eu faço? Entra numa simulação e tenta ajudá-la a sair. Mas acho que ela é um caso perdido. Simulação pronta para segundo ocupante. A simulação está ativa. Siga os cabos. Vai. Já gastamos tudo, não tem munição. Ok. Você tem que ir. Atenção. Se essa coisa me pegar, atire em mim, tá? Tá entendendo? Não posso terminar do mesmo jeito que ela. Ok? Tudo bem. Fedendo. É, tá. Ok. Cuidado aí. Tá vendo aquilo? Sim, que é aquilo?
Droga. Cadê o desgraçado, Jesus? Ok, vamos em frente. Mas que loucura! Mãe? O que vai fazer? Me transportar. E tentar levá-la daqui. Pode me passar aquilo, o lance da cabeça? Aquele lance ali, ó. Obrigada. Ok. Eu vou ficar de guarda. Faz isso rápido, ok? Tá. Tá. Ei, obrigada, viu? Ocupante 2 transportado. Mãe! Mãe! Mãe, sou eu! Sou eu! Mãe, por favor, cadê você? Quem tá aí? Ei! Ok, seu maldito, para aí! Eu não vou pedir outra vez, para! Mãe? Mãe? Mãe, oi. Sou eu, a Carly. Filha, você não pode ficar aqui. Precisa ir. Precisa estar segura. Eu sei que a coisa me deixou, mas agora se foi. Mas vai estar atrás de você. Mãe, vem.
Vem comigo. Não pode ficar aqui, ok? Vamos comigo lá pra fora. Você sabe que lugar é este? Não, não. Eu nunca estive aqui. Era a casa que eu sempre imaginei pra nós. Um lugar bem idílico onde você pudesse crescer. Agora é só um monte de péssimas lembranças. De sonhos destruídos. Um futuro que nunca aconteceu. Falei com você. Não, nada disso, nada disso. Eu entendo agora. Ok? Mãe, mãe. Eu preciso que venha comigo, tá bem? Eu tenho que tirar você daqui. Por favor. Não sou forte o bastante para sair daqui. Agora não sou mais. Mãe, eu posso ajudar você no mundo lá fora. Eu posso ajudar. Eu posso cuidar de você, por favor. Não. Eu tô em paz agora. Tudo o que eu peço é para não sentir mais dor. E você pode ir. Vá viver. Vá viver uma vida de amor e felicidade. E agora, deixe tudo isso para trás. Lamento pelos anos que perdemos. Não. Mas eu tinha que te ver mais uma vez. Não, mãe, não, mãe. Não, não. Por favor. Mãe, não, por favor, não faz isso, por favor. Mãe, não faz isso. Fim da simulação. Ocupante 2 ejetado. Martin? Martin. Eu sinto muito. Martin. Meu Deus. Não. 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 Isso não pode ser real. Não pode. Não pode ser real.
muito, Sam. Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Carly. Nossa. Ela vai atrás de você. Tá te esperando. É a armadilha. Você tem que ir. Não. Eu não vou deixar você, viu? Eu não vou deixar você. Gosto de botar fogo nas coisas. Botei fogo nas armas deles, em todos os crucifixos, nas bíblias deles, em todas as armas, mas sério. Martin. Gosto de queimar as pessoas. Eu acho que quando eu voltar no corpo dela, eu vou queimar você. Meu Deus, por favor, não. Thank you.
Vai se ferrar! Que diabos é isso? O Jack conseguiu isso? Agora! Oi.
Eu trouxe para você. Obrigada. Elas são lindas. Como se sente? O médico disse que está se recuperando bem. É, eu tô bem. Disseram que pode ir para casa no final de semana. É. Você vai querer uma carona? Te levo em casa, eu vou te visitar, levo sopa de galinha com macarrão e potes de pudim. É disso que gosta? Por favor, não me faça rir. Querida memória de Angela MacDonald, 1956-2021.